Você nem sabe o que está fazendo, disse o milionário. Até ouvir o motor roncar novamente, Henrique Prado sempre acreditou que o dinheiro comprava tudo. Aos 45 anos, ele havia construído um império financeiro que o colocava entre os empresários mais ricos de Curitiba. Sua rotina era marcada por reuniões em salas de diretoria, jantares em restaurantes 5 estrelas e uma arrogância que crescia proporcionalmente à sua conta bancária. Naquela manhã de terça-feira, Henrique vestia seu terno azul escuro italiano, uma peça que custava mais do que muitos ganham em um ano. Seus sapatos de couro legítimo brilhavam sob o sol matinal e seu relógio suíço marcava pontualmente 11h30 quando ele saiu do restaurante La Cuisine, onde havia fechado mais um negócio milionário. A BMW azul metalizada estava estacionada em frente ao estabelecimento, chamando a atenção de pedestres que passavam. Henrique sempre escolhia seus carros, não apenas pela qualidade, mas pelo impacto visual que causavam. Ele gostava de ser notado, admirado e, principalmente, respeitado pelo que possuía. Ao se aproximar do veículo, apertou o botão da chave eletrônica e ouviu o som familiar do destravamento das portas. Entrou no carro com a confiança de quem nunca havia enfrentado um problema que o dinheiro não pudesse resolver. Girou a chave na ignição, mas o motor não deu sinal de vida. Tentou novamente, franzindo o senho. Nada. O painel do carro permaneceu escuro, como se toda a energia tivesse sido sugada do veículo. Henrique sentiu uma irritação crescente subindo pela garganta. Não era possível que justamente hoje, quando tinha uma reunião importante às 14h, seu carro de luxo o deixasse na mão. Ele saiu do veículo com movimentos bruscos, batendo a porta com mais força do que o necessário. Puxou o celular do bolso e discou rapidamente para a concessionária BMW. Sua voz estava carregada de impaciência quando explicou a situação ao atendente. "Preciso de um mecânico aqui agora. É uma emergência." O funcionário do outro lado da linha explicou que o técnico mais próximo estava atendendo outra ocorrência e só poderia chegar em 2 horas. Henrique desligou o telefone com raiva, murmurando palavrões que ecoaram pela calçada movimentada. Ligou então para outras oficinas especializadas, sempre enfatizando a marca do carro e sua disposição para pagar qualquer valor por um atendimento imediato. Uma após outra, as respostas eram similares. Técnicos ocupados, demora de pelo menos 1 hora. Impossibilidade de atendimento urgente. A cada não que recebia, Henrique sentia sua paciência se esgotar. Ele não estava acostumado a ouvir negativas, muito menos a depender da disponibilidade de outras pessoas. Ali, parado na calçada, observando seu carro inútil, Henrique, pela primeira vez em anos, se sentiu vulnerável. Todos os seus milhões, todos os seus contatos, toda a sua influência pareciam inúteis diante de um simples problema mecânico. Pedestres passavam olhando curiosos para o homem bem vestido que gesticulava irritado ao telefone. Alguns até reconheceram o empresário famoso e cochicharam entre si, mas ninguém se aproximou para oferecer ajuda. Henrique percebeu que, apesar de toda a sua riqueza, estava completamente sozinho naquele momento de necessidade. Enquanto Henrique continuava suas tentativas frustradas de conseguir um mecânico, uma figura se aproximou lentamente pela calçada. Era um homem de aparência simples, cabelos grisalhos bem penteados, vestindo uma camisa xadrez desbotada e calça jeans surrada. Nas mãos, carregava uma caixa de ferramentas de metal que mostrava sinais claros de décadas de uso. O homem caminhava com passos lentos, mas decididos, como alguém que não tem pressa porque conhece o valor do tempo bem aproveitado. Seu Alfredo Mendes, 72 anos, era aposentado há 7 anos, mas ainda mantinha a paixão por motores que o acompanhava desde os 16 anos de idade. Havia trabalhado por mais de 4 décadas como mecânico, consertando desde carros populares até veículos de luxo. Sua oficina, no bairro da cidade industrial, era conhecida pela qualidade do serviço e pela honestidade do proprietário.
Mesmo aposentado, Alfredo não conseguia resistir quando via alguém com problemas automotivos. Naquela manhã, Alfredo estava retornando de uma consulta médica de rotina quando notou o homem elegantemente vestido, gesticulando e irritado ao lado da BMW. Sua experiência de décadas lhe permitiu identificar imediatamente os sinais de um problema elétrico. A postura do proprietário do carro, no entanto, o fez hesitar. Alfredo conhecia bem o tipo, pessoas que julgavam os outros pela aparência e que provavelmente o veriam como um velho intrometido. Mesmo assim, sua natureza bondosa falou mais alto. Alfredo se aproximou com cautela, observando o carro e tentando avaliar a situação. A BMW estava com todos os sinais de uma pane elétrica simples, provavelmente um fusível queimado ou um mau contato nos cabos da bateria. Para ele, seria uma questão de poucos minutos para identificar e resolver o problema, mas sabia que precisaria da permissão do proprietário para mexer no veículo. Henrique, ainda ao telefone com outra oficina, notou a aproximação do homem idoso. Cobriu o telefone com a mão e olhou Alfredo de cima a baixo, seu olhar carregado de desconfiança. A primeira impressão não foi das melhores. O que aquele velho com roupas simples e uma caixa de ferramentas antiga poderia saber sobre um BMW? Henrique estava acostumado a lidar com técnicos especializados, uniformizados, que chegavam em vans equipadas com as mais modernas ferramentas de diagnóstico. Alfredo percebeu o olhar de desprezo, mas não se intimidou. Havia passado por situações similares ao longo de sua carreira. Sabia que muitas vezes era necessário provar seu valor antes de ser respeitado. Com um sorriso gentil, ele acenou para Henrique, esperando uma oportunidade para se apresentar. Sua paciência era infinita, fruto de décadas lidando com clientes dos mais variados temperamentos. A situação estava armada. De um lado, um milionário acostumado a ser servido por profissionais que correspondessem ao seu padrão de exigência. Do outro, um mestre mecânico aposentado com mais conhecimento prático do que a maioria dos técnicos modernos. O encontro desses dois mundos estava prestes a gerar uma lição que mudaria para sempre a perspectiva de Henrique sobre o valor das pessoas. Henrique finalmente desligou o telefone após mais uma tentativa frustrada de conseguir um mecânico. Virou-se para Alfredo, que permanecia parado a alguns metros de distância, respeitosamente aguardando uma oportunidade para falar. O empresário olhou novamente para o homem idoso, desta vez com mais atenção. Notou as mãos calejadas, as roupas simples, mas limpas, e principalmente a caixa de ferramentas que parecia ter visto melhores dias. "O senhor precisa de alguma coisa?" perguntou Henrique com um tom que deixava claro seu desinteresse em qualquer conversa prolongada. Alfredo deu um passo à frente, mantendo sua postura respeitosa. "Bom dia, meu nome é Alfredo. Notei que o senhor está com problemas no seu carro. Sou mecânico e talvez possa ajudar." Sua voz era calma e confiante, mas Henrique não conseguiu disfarçar uma expressão de incredulidade. "Mecânico?" Henrique repetiu, olhando mais uma vez para a aparência de Alfredo. "Esse é um BMW, não um Fusca. Preciso de alguém que entenda de carros importados, com equipamentos modernos de diagnóstico." As palavras saíram com mais dureza do que ele pretendia, mas sua frustração estava falando mais alto que sua educação. Alfredo apenas sorriu, acostumado com esse tipo de reação. "Compreendo sua preocupação, senhor, mas motor é motor, seja alemão, japonês ou nacional. Trabalhei com carros importados por muitos anos." Alfredo falou com tranquilidade, sem demonstrar qualquer irritação com a desconfiança de Henrique. "Posso ao menos dar uma olhada? Não cobro nada pela avaliação." Sua proposta era genuína, movida apenas pelo desejo de ajudar. Henrique olhou para o relógio. Já era meio-dia e sua reunião estava se aproximando. Nenhum dos mecânicos que havia chamado conseguiria chegar a tempo. Olhou novamente para Alfredo, pesando suas opções. A ideia de deixar um desconhecido mexer em seu carro de luxo o deixava desconfortável.
especialmente alguém que não inspirava confiança visual, mas sua situação desesperadora começava a falar mais alto que seus preconceitos. Você nem sabe o que está fazendo, Henrique murmurou, mais para si mesmo do que para Alfredo. Mas o homem idoso ouviu e respondeu com paciência. O senhor tem razão em ser cauteloso. Que tal se eu apenas olhar sem tocar em nada? Posso identificar o problema e explicar o que precisa ser feito. Sua proposta era razoável e não representava nenhum risco para o veículo. Alfredo sabia que estava sendo testado, mas não se incomodava. Ao longo de sua carreira, havia aprendido que a competência se demonstra com ações, não com palavras. Ele podia ver a ansiedade crescente de Henrique e sentia genuína vontade de ajudar. Para ele, não importava se o proprietário do carro era um milionário ou um operário. Um problema mecânico era apenas um problema mecânico. A tensão no ar era palpável. Henrique se debatia entre sua necessidade urgente de resolver o problema e sua relutância em confiar em alguém que não se encaixava em seus padrões. Alfredo, por sua vez, mantinha sua postura paciente, sabendo que forçar a situação só pioraria as coisas. O tempo passava e uma decisão precisava ser tomada. Henrique olhou mais uma vez para o relógio, sentindo a pressão do tempo. Sua reunião estava marcada para as 14 horas e ele ainda precisava chegar ao escritório para pegar alguns documentos importantes. A esta altura, qualquer solução seria bem-vinda, mesmo que viesse de uma fonte improvável. Suspirou profundamente e olhou para Alfredo com uma expressão que misturava desespero e resignação. Está bem, você pode dar uma olhada, mas apenas olhar, entendeu? Não quero que mexa em nada sem minha permissão. Henrique falou com um tom autoritário, como se estivesse fazendo um grande favor. Alfredo acenou com a cabeça, grato pela oportunidade. Ele sabia que esta seria sua chance de mostrar que décadas de experiência valiam mais do que aparências. Alfredo se aproximou do carro com movimentos deliberados e cuidadosos. Começou por examinar o exterior do veículo, procurando sinais visuais que pudessem indicar a natureza do problema. Pediu permissão para abrir o capô e Henrique, relutante, concordou. Quando o capô se abriu, Alfredo se debruçou sobre o motor com a concentração de um cirurgião prestes a realizar uma operação delicada. Seus olhos percorreram cada componente do motor com a familiaridade de quem conhece profundamente o funcionamento de veículos. Mesmo sendo um BMW, os princípios básicos eram os mesmos de qualquer carro. Alfredo localizou rapidamente a caixa de fusíveis e, com um movimento experiente, removeu a tampa. Henrique observava cada movimento, ainda cético, mas secretamente impressionado com a metodologia do homem idoso. Aqui está o problema, Alfredo disse calmamente, apontando para um fusível escurecido. Este fusível controla o sistema elétrico principal. Quando ele queima, o carro perde toda a alimentação elétrica. Henrique se aproximou para ver, e realmente havia um fusível que estava visivelmente danificado. Você tem certeza de que é só isso? Perguntou ainda incrédulo. Tenho sim, senhor. É um problema comum. Pode acontecer com qualquer carro. Basta trocar o fusível por um novo. Alfredo explicou com paciência, como se estivesse ensinando um aprendiz. Posso substituir agora mesmo, se o senhor permitir. Tenho fusíveis na minha caixa de ferramentas. Henrique hesitou por um momento, mas a simplicidade da explicação e a confiança de Alfredo o tranquilizaram. Quanto tempo vai levar? Henrique perguntou, olhando novamente para o relógio. Menos de 5 minutos. Respondeu Alfredo, já abrindo sua caixa de ferramentas. A caixa metálica, apesar de antiga, estava impecavelmente organizada. Cada ferramenta tinha seu lugar específico e havia uma seleção de peças e componentes cuidadosamente arrumados em compartimentos pequenos. Henrique observou fascinado a organização da caixa. Era evidente que aquele homem levava sua profissão a sério, mesmo aposentado. Alfredo encontrou rapidamente o fusível adequado e, com movimentos precisos, removeu o danificado e instalou o novo.
Suas mãos trabalhavam com a destreza de quem havia feito aquele tipo de reparo centenas de vezes. Alfredo trabalhou com uma precisão que impressionou Henrique. Cada movimento era calculado. Não havia hesitação ou tentativa e erro. O homem idoso sabia exatamente onde cada coisa estava localizada no motor e como proceder. Em menos de 3 minutos, o fusível novo estava instalado e Alfredo fechou a caixa de fusíveis com cuidado. Pronto, senhor. Pode tentar ligar o carro agora. Henrique se dirigiu ao banco do motorista com uma mistura de expectativa e ceticismo. Seria possível que um problema que havia o deixado desesperado por mais de 1 hora fosse resolvido tão facilmente? Inseriu a chave na ignição e a girou. Para sua surpresa absoluta, o motor ronronou suavemente, voltando à vida como se nada tivesse acontecido. As luzes do painel se acenderam, o ar-condicionado começou a funcionar e todos os sistemas elétricos retornaram ao normal. Henrique ficou alguns segundos em silêncio, processando o que havia acabado de acontecer. Saiu do carro e olhou para Alfredo com uma expressão completamente diferente da que havia demonstrado inicialmente. O homem idoso estava fechando sua caixa de ferramentas com a mesma calma com que havia começado o trabalho. Não havia pressa, não havia alarde, apenas a satisfação silenciosa de um trabalho bem feito. Eu não acredito, Henrique murmurou, ainda surpreso com a eficácia da solução. Como você soube que era exatamente isso? Alfredo sorriu gentilmente, limpando as mãos com um pano que tirou do bolso. 45 anos de experiência, senhor. Quando se trabalha com carros por tanto tempo, alguns problemas se tornam fáceis de identificar. O som que o carro não fazia, a forma como as luzes se comportavam, tudo indicava um problema elétrico simples. Henrique se sentiu envergonhado pelas palavras duras que havia dirigido ao homem. Sua primeira impressão havia sido completamente equivocada. Ali estava alguém que, com ferramentas simples e conhecimento profundo, havia resolvido em minutos o que técnicos especializados levariam horas para diagnosticar. "Quanto eu lhe devo?" perguntou, já puxando a carteira do bolso. "Não precisa pagar nada, senhor. Foi um prazer ajudar." Alfredo respondeu com sinceridade, recusando qualquer forma de pagamento. "Gosto de ajudar quando posso. Além disso, foi um trabalho simples." Henrique ficou ainda mais surpreso com a resposta. Estava acostumado a um mundo onde tudo tinha um preço, onde cada favor era cobrado, onde a generosidade era rara. "Mas preciso compensar de alguma forma. Você salvou minha reunião, talvez um negócio importante." Henrique insistiu, genuinamente grato. Alfredo balançou a cabeça suavemente. "A recompensa é ver o senhor satisfeito. Isso é suficiente para mim." Suas palavras eram simples, mas carregadas de uma sabedoria que Henrique raramente encontrava em seu círculo social. Naquele momento, Henrique começou a perceber que havia julgado Alfredo pelas aparências, cometendo um erro que poderia ter lhe custado muito mais do que tempo. O homem diante dele possuía algo que dinheiro não podia comprar: experiência genuína, conhecimento prático e, principalmente, um coração generoso. A lição estava apenas começando a se formar em sua mente. Henrique permaneceu parado ao lado de seu carro, observando Alfredo guardar cuidadosamente suas ferramentas. Cada movimento do homem idoso parecia carregar décadas de experiência e sabedoria. O empresário se deu conta de que, em poucos minutos, aquele senhor havia demonstrado mais competência do que muitos profissionais que ele pagava valores exorbitantes. A realização o atingiu como um soco no estômago. "Senhor Alfredo", Henrique começou, sua voz notavelmente mais respeitosa do que antes. "Preciso me desculpar pela forma como o tratei inicialmente. Fui preconceituoso e ignorante." Alfredo levantou os olhos da caixa de ferramentas e sorriu com genuína compreensão. "Não se preocupe, senhor. Estou acostumado com essas reações. As pessoas julgam muito pela aparência, é natural. Mas não deveria ser natural.
Henrique replicou, refletindo sobre suas próprias palavras. Você tem mais conhecimento sobre carros do que qualquer técnico que eu já conheci, e eu quase o dispensei só porque não estava vestindo um uniforme de oficina. A autocrítica era algo raro na personalidade de Henrique, mas a situação o estava forçando a olhar para si mesmo com honestidade. Alfredo fechou a caixa de ferramentas e se preparou para se despedir. A experiência ensina muitas coisas, senhor. Uma delas é que o conhecimento verdadeiro não tem cara, não tem classe social, não tem idade específica. Pode estar em qualquer pessoa, em qualquer lugar. Suas palavras eram simples, mas carregadas de uma profundidade que Henrique estava começando a compreender. Posso perguntar onde o senhor aprendeu tanto sobre carros? Henrique questionou, genuinamente interessado em conhecer mais sobre aquele homem extraordinário. Alfredo sorriu, percebendo que a curiosidade era sincera. Comecei aos 16 anos como aprendiz, numa oficina pequena. Passei 45 anos trabalhando com motores, aprendendo com cada carro que passava pelas minhas mãos. Cada problema era uma lição, cada conserto era uma experiência. Henrique fez uma pausa, processando as palavras de Alfredo. Em seu mundo corporativo, ele estava acostumado a valorizar diplomas, certificações, títulos acadêmicos. Mas ali estava um homem que havia se tornado mestre em sua área através da experiência pura, do trabalho árduo e da dedicação constante. "Quantos carros o senhor já consertou na vida?" perguntou fascinado. "Milhares, senhor. Cada um diferente, cada um com sua personalidade. Aprendi que não importa o preço do carro, no fundo todos funcionam com os mesmos princípios básicos." Alfredo respondeu com a paciência de um professor. "O que muda é a sofisticação, mas o coração do motor é sempre o mesmo." Henrique percebeu que estava recebendo uma lição valiosa sobre humildade e respeito. A conversa estava transformando completamente a perspectiva de Henrique sobre o valor das pessoas. Ele começou a se questionar quantas outras oportunidades havia perdido por julgar pessoas pela aparência, quantos conhecimentos valiosos havia desperdiçado por preconceito. A lição estava se aprofundando e ele sabia que sua forma de ver o mundo nunca mais seria a mesma. Henrique olhou para o relógio e percebeu que ainda tinha tempo suficiente para chegar à sua reunião. Mas pela primeira vez em anos, o compromisso de negócios não parecia ser a coisa mais importante do momento. Ele estava genuinamente interessado em conhecer mais sobre Alfredo, em entender como alguém podia carregar tanto conhecimento e sabedoria com tamanha humildade. "Senhor Alfredo, se não for muito inconveniente, gostaria de saber mais sobre sua história. Talvez possamos tomar um café ali no restaurante?" Henrique sugeriu, apontando para o La Cuisine. Alfredo hesitou, olhando para suas roupas simples e depois para o estabelecimento elegante. "Não sei se seria apropriado, senhor. Esse lugar parece muito refinado para alguém como eu." A resposta de Alfredo atingiu Henrique como um raio. Ali estava um homem que havia acabado de resolver um problema que nenhum técnico especializado conseguiria resolver tão rapidamente, mas que se sentia inadequado para entrar em um restaurante devido à sua aparência. "Senhor Alfredo, se existe alguém que merece entrar nesse restaurante, é o senhor. Você acabou de me ensinar uma lição que vale mais do que qualquer refeição." Relutantemente, Alfredo concordou. Quando entraram no restaurante, Henrique notou alguns olhares curiosos dos outros clientes. Alguns reconheceram o empresário famoso, mas estranharam a companhia. Henrique, porém, não se importou. Pela primeira vez, ele estava mais interessado em aprender do que em impressionar. Sentaram-se em uma mesa próxima à janela e Henrique pediu 2 cafés. Alfredo parecia um pouco desconfortável com a elegância do ambiente, mas aos poucos foi se relaxando. "Conte-me sobre sua carreira, senhor Alfredo. Como começou?" Henrique perguntou com interesse genuíno. "Meu pai era mecânico e eu cresci na oficina dele. Quando tinha 16 anos, comecei como aprendiz. Naquela época, não havia cursos técnicos como hoje.
Tudo era aprendido na prática, observando, tentando, errando e aprendendo com os erros. Alfredo falou com nostalgia, seus olhos brilhando ao recordar o passado. Aprendi que cada motor tem sua personalidade, suas manias, seus segredos. Henrique escutava fascinado. E como foi construindo sua experiência? Devagar, senhor. Primeiro aprendi com carros nacionais, depois com importados. Cada marca tem suas peculiaridades. Passei anos estudando manuais, observando como diferentes sistemas funcionavam. Mas o mais importante era nunca parar de aprender. Mesmo depois de décadas, cada carro novo que chegava à oficina me ensinava algo. Sua própria oficina? Henrique perguntou. Sim, abri minha oficina aos 35 anos. Comecei pequeno, apenas eu e um ajudante. Com o tempo, fui ganhando a confiança dos clientes pela qualidade do trabalho. Nunca precisei fazer propaganda. Os próprios clientes indicavam outros. A honestidade e a competência eram minha marca registrada. Henrique refletiu sobre as palavras de Alfredo. Ali estava um homem que havia construído uma reputação sólida, baseada em trabalho árduo, honestidade e dedicação. Não havia diplomas de universidades famosas, não havia cursos no exterior, apenas décadas de experiência prática e compromisso com a excelência. Era uma lição poderosa sobre o verdadeiro valor do conhecimento. Enquanto bebiam café, Alfredo continuou contando sua história. Sabe, senhor, durante todos esses anos, aprendi que o mais importante não é o que você sabe, mas como você usa o que sabe para ajudar as pessoas. Já atendi desde pessoas simples que precisavam consertar seu único meio de transporte, até empresários como o senhor, com carros de luxo. E como você os tratava? Henrique perguntou, já suspeitando da resposta. Todos igual, senhor. Um problema no motor é um problema no motor. Não importa quem seja o dono. Sempre dei meu melhor para cada cliente, porque acredito que todo mundo merece respeito e um serviço bem feito. Alfredo respondeu com a simplicidade que caracterizava sua personalidade. Henrique se sentiu novamente envergonhado ao lembrar como havia tratado Alfredo inicialmente. Senhor Alfredo, posso fazer uma pergunta pessoal? O senhor nunca se sentiu menosprezado por pessoas que julgavam sua profissão ou aparência? A pergunta era direta, mas Alfredo a respondeu sem hesitar. Muitas vezes, senhor, principalmente nos últimos anos da minha carreira, quando clientes chegavam com carros importados e demonstravam desconfiança. Mas aprendi que não vale a pena se aborrecer com isso. Eu sabia do meu valor, e isso era suficiente. Deixava meu trabalho falar por mim. Alfredo falou com uma serenidade que impressionou Henrique. Como o senhor conseguiu manter essa paciência ao longo dos anos? Henrique questionou, genuinamente curioso. A experiência ensina que as pessoas têm seus motivos para agir como agem. Geralmente, quem julga pela aparência está inseguro ou foi criado para pensar assim. Não é maldade, é apenas falta de conhecimento. Cabe a nós mostrar o contrário através de nossas ações. Henrique percebeu que estava diante de um verdadeiro filósofo prático. Alfredo havia aprendido lições de vida que muitos executivos com MBAs jamais compreenderiam. O senhor tem filhos? Passou esses valores para eles? Tenho 2 filhos e uma filha, todos formados, todos trabalhando. Sempre ensinei que não importa a profissão que escolhessem, o importante era fazer com excelência e tratar as pessoas bem. E eles seguiram seu exemplo? Cada um à sua maneira, senhor. Meu filho mais velho é engenheiro, a filha é professora e o mais novo é administrador. Todos aprenderam que o trabalho honesto e bem feito é a base de uma vida digna. Não precisa ser mecânico para aplicar esses princípios. Henrique estava absorvendo cada palavra. Ali estava um homem que havia criado uma família sólida, construído uma carreira respeitável e mantido valores íntegros por toda a vida. Tudo isso sem alarde, sem ostentação, apenas com trabalho árduo e caráter. Era uma lição profunda sobre o que realmente importa na vida. A conversa continuou por mais alguns minutos, mas Henrique percebeu que precisava partir para sua reunião.
Quando se levantaram da mesa, o empresário se sentiu transformado. Não era apenas gratidão pelo problema resolvido, mas uma mudança profunda em sua forma de ver o mundo e as pessoas. Alfredo havia plantado sementes de reflexão que continuariam crescendo. Senhor Alfredo, essa foi uma das conversas mais importantes da minha vida. O Senhor me ensinou mais em 1 hora do que muitos consultores em anos. Henrique falou com sinceridade absoluta. Posso perguntar onde o senhor mora? Gostaria de manter contato. Alfredo sorriu, tocado pela genuinidade do empresário. Moro no bairro Cidade Industrial, senhor. Não tenho celular, mas tenho um telefone fixo em casa. Alfredo anotou o número num guardanapo e entregou a Henrique. Será um prazer receber sua ligação. Henrique guardou o papel com cuidado, como se fosse um documento importante. Quando saíram do restaurante, Henrique insistiu em dar uma carona a Alfredo. Durante o trajeto, o empresário teve tempo para refletir sobre tudo o que havia acontecido. Em questão de horas, seus valores haviam sido questionados, sua arrogância havia sido exposta e uma lição de humildade havia sido gravada em seu coração. Senhor Alfredo, o que o senhor faz nos dias de hoje? Aposentado. Henrique perguntou enquanto dirigia. Cuido do meu jardim, leio, passo tempo com os netos e às vezes ajudo vizinhos com pequenos concertos. Mantenho-me ocupado, mas sem pressa. A aposentadoria me deu tempo para apreciar coisas simples que antes passavam despercebidas. O senhor é um homem sábio, Henrique comentou. Não, senhor. Sou apenas um homem que teve tempo para aprender com a vida. A sabedoria vem com a experiência, mas só se a pessoa estiver disposta a ouvir o que a vida tem a ensinar. Alfredo respondeu com sua humildade característica. Quando chegaram ao endereço de Alfredo, uma casa simples, mas bem cuidada, Henrique sentiu uma pontada de emoção. Ali vivia um homem que possuía riquezas que dinheiro não podia comprar. Paz interior, sabedoria prática e a satisfação de uma vida bem vivida. Obrigado por tudo, senhor Alfredo. Esta foi uma lição que nunca esquecerei. Foi um prazer conhecê-lo, senhor Henrique. Espero que nossa conversa tenha sido útil de alguma forma. Alfredo desceu do carro, pegou sua caixa de ferramentas e acenou antes de entrar em casa. Henrique ficou alguns minutos observando a casa simples, refletindo sobre o contraste entre a grandeza do homem que acabara de conhecer e a modéstia de seu lar. Dirigindo para sua reunião, Henrique não conseguia parar de pensar na experiência. Pela primeira vez em anos, questionou se sua definição de sucesso estava correta. Possuía mansões, carros de luxo, milhões no banco, mas não tinha a serenidade de Alfredo, nem sua sabedoria prática, muito menos sua generosidade desinteressada. A reunião da tarde transcorreu de forma diferente para Henrique. Embora tenha fechado o negócio como planejado, sua mente estava parcialmente voltada para a lição que havia aprendido pela manhã. Observou com novos olhos os funcionários da empresa onde estava, prestando atenção especial àqueles que normalmente passariam despercebidos. O segurança, a faxineira, o office boy. Nos dias que se seguiram, Henrique começou a implementar mudanças significativas em sua vida. Ligou para Alfredo como havia prometido e eles começaram a se encontrar regularmente para café. Cada conversa trazia novas perspectivas sobre vida, trabalho e relacionamentos humanos. O empresário descobriu que tinha muito mais a aprender do que imaginava. Na empresa, Henrique passou a cumprimentar todos os funcionários pelo nome, desde diretores até pessoal da limpeza. Implementou um programa de valorização para funcionários que demonstrassem conhecimento prático excepcional, independentemente de sua formação acadêmica. A mudança em seu comportamento não passou despercebida e o ambiente de trabalho se tornou notavelmente mais humanizado. 3 meses depois do encontro com Alfredo, Henrique tomou uma decisão que surpreendeu a todos. Ofereceu a Alfredo um emprego como consultor técnico em sua empresa de transportes.
não para trabalhar com motores, mas para ensinar aos executivos jovens sobre experiência prática, resolução de problemas e relacionamento humano. Alfredo inicialmente hesitou, mas acabou aceitando quando percebeu que poderia fazer a diferença na formação de novos líderes. Suas palestras mensais na empresa se tornaram legendárias. Funcionários de todos os níveis compareciam para ouvir as histórias e lições do homem que havia ensinado um milionário sobre humildade. A mudança mais significativa, porém, aconteceu no próprio Henrique. Ele passou a valorizar as pessoas pelo que realmente eram, não pelo que aparentavam ter. Começou a frequentar lugares mais simples, a conversar com pessoas de todas as classes sociais, sempre em busca de aprender algo novo. Descobriu que as melhores lições da vida raramente vinham de livros caros ou consultores renomados. Um ano depois, quando amigos perguntavam sobre a mudança em seu comportamento, Henrique sempre contava a história do dia em que seu BMW quebrou e um mecânico aposentado lhe ensinou que experiência vale mais do que aparência. A história se espalhou, inspirando outros empresários a repensarem seus próprios preconceitos. Alfredo continuou sendo o mesmo homem humilde de sempre, mas agora tinha a satisfação de saber que sua filosofia de vida estava influenciando uma nova geração de líderes. Henrique, por sua vez, descobriu que a verdadeira riqueza não estava em sua conta bancária, mas na capacidade de reconhecer valor onde quer que ele estivesse. A amizade entre o milionário e o mecânico aposentado se tornou um símbolo poderoso de que as diferenças sociais podem ser superadas pelo respeito mútuo e pela vontade de aprender. E tudo começou com um fusível queimado e a coragem de um homem simples que se ofereceu para ajudar, mesmo sendo inicialmente menosprezado. A lição permaneceu. Nunca julgue um livro pela capa, pois as maiores riquezas da vida muitas vezes vêm embaladas de forma simples. Henrique aprendeu que um mestre pode aparecer a qualquer momento, em qualquer lugar, vestido com as roupas mais simples, carregando apenas uma caixa de ferramentas e décadas de sabedoria acumulada. Se você chegou até aqui e quer ver mais histórias como esta, convido você a se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma história. Deixe um like para que possamos continuar compartilhando mais histórias como esta.